Jó capítulo 3, versículo 25. O tema da mensagem desta noite é: feche a porta do medo. Diga para o seu irmão: feche a porta do medo. Glória a Deus. Aqui em Jó, no capítulo 3, no versículo 25, a Bíblia diz: aquilo que temo me sobrevém, e o que receio me acontece. Mais uma vez: aquilo que temo me sobrevém, e o que receio me acontece. Na versão linguagem de hoje, essa mesma frase, essa mesma texto diz: aquilo que eu temia foi o que aconteceu, e o que mais me dava medo me atingiu. A Bíblia diz, amados, que tudo aquilo que nós tememos pode acontecer em nossas vidas. Tudo aquilo que nós temos medo pode nos atingir. O medo não é um sentimento simplesmente, mas o medo é um espírito maligno. O medo é um espírito atormentador. E ele vem nas pessoas para causar pânico, para que as pessoas recebam esse espírito e passem a ver a sua vida, o seu futuro de uma forma terrível. O medo muda na mente das pessoas o futuro delas. O medo diz que ela vai morrer, o medo diz que não tem mais jeito, o medo diz que ninguém pode fazer nada. E esse sentimento escraviza as pessoas e colocam ela debaixo exatamente daquilo que elas têm medo. Se a pessoa tem medo de ficar doente, ela pode ficar doente. Se ela tem medo de morrer, ela pode morrer. Se ela tem medo de acidente, ela pode estar sofrendo um acidente. O medo faz com que as pessoas tenham uma confissão negativa. Por isso, medo não vem de Deus. Diga: medo não vem de Deus. O medo é fé negativa. Quando você está andando em medo, você está crendo em alguma coisa ruim. Por isso, quando você está em medo, você já não está mais em fé. Ou você está em fé, ou você está em medo. Não tem como andar os dois juntos. Porque estar no medo é estar na ausência de fé. Estar em fé é estar na ausência do medo. Aleluia? Nós vemos em Mateus capítulo 14. Mateus capítulo 14, nós podemos ler aqui no versículo 25. Uma passagem muito conhecida. Mateus capítulo 14, versículo 25. Mas vamos tirar algumas lições aqui desse texto. Quantos acharam, diga: eu estou em fé. Eu estou em fé. Quem não achou, diga: eu estou também. Aleluia. Então a palavra de Deus diz, Mateus capítulo 14, versículo 25: na quarta vigília da noite, foi Jesus ter com eles, com os discípulos, andando por sobre o mar. E os discípulos, ao verem-no andando sobre as águas, ficaram aterrados e exclamaram: é um fantasma! E tomados de medo, gritaram. Diga: o medo grita. A fé fala. O medo causa desespero. Mas a fé, ela fala firme na convicção da palavra de Deus. Quando as pessoas estão com medo, elas gritam desesperadas.
elas pedem socorro para todos os lados. Mas a fé só recorre a um lugar, a palavra de Deus. Então os discípulos ficaram tomados de medo, eles acharam que era um fantasma. Jesus estava andando sobre as águas e foi ter com eles, e quando os discípulos viram aquele ser andando sobre as águas, eles gritaram. A Bíblia diz que eles clamaram com medo, gritando: é um fantasma! E eles estavam tomados de medo. Mas Jesus imediatamente lhes disse: tende bom ânimo. Essa palavra tende bom ânimo também é a palavra por coragem. Então Jesus estava dizendo: oi rapaz, deixem de ser frouxo. Tenham coragem. Deixem de ser medrosos. Tenham bom ânimo. Jesus disse: sou eu. Não temais. Versículo 28. Respondendo-lhe Pedro, disse, colocou Jesus aqui em prova, né? Se és tu, Senhor, manda-me ir ter contigo por sobre as águas. Olha só a ousadia de Pedro. Se você é Jesus mesmo, então manda que eu vá até aí. Agora, nadando não, andando sobre as águas também. E o que foi que Jesus disse? Versículo 29, e ele, Jesus, disse: vem. Quantos sabem, amado, que um vem de Jesus é muito poderoso? Um vem de Jesus é suficiente para alguém ser curado. Vemos Jesus falando para o cego. O cego não podia ver, mas Jesus disse para o cego: veja. O veja de Jesus é muito forte. E o cego passou a ver. Jesus chegou para o paralítico e disse: levanta-te. Ele era paralítico. Jesus disse: levanta-te. Pedro disse: se você é Jesus mesmo, manda que eu vá até aí sobre as águas. Jesus disse: venha. E sobre essa palavra vem, Pedro começou a andar sobre as águas. Houve um milagre ali. Veja a Bíblia falando. Ele disse: vem. Versículo 29. E Pedro, descendo do barco, andou por sobre as águas. Diga: Pedro andou por sobre as águas. Está escrito na sua Bíblia? Veja que ousadia de Pedro. Agora, o seu barco pode ser um lugar de conforto. O seu barco pode ser um lugar de conforto, um lugar onde você pode ficar lá e nunca provar do sobrenatural. O barco estava com todos os discípulos de Jesus. Eu acredito que os outros discípulos olhavam para Pedro e diziam: Pedro, tu é doido, Pedro. Tu vai sair do barco mesmo. Rapaz, e se não for Jesus? Tu vai afundar aí. Mas Pedro agora estava rompendo com medo. Antes ele estava com medo. Pedro também olhou e disse: é um fantasma. Mas agora disse: é Jesus? Se é Jesus mesmo, manda que eu vá contigo andando por sobre as águas. Jesus disse: vem. E Pedro pegou aquela palavra. A fé é baseada na palavra de Deus. Então quando Jesus disse vem, Pedro disse: eu vou mesmo. E ele saiu do barco, colocou o pé nas águas, e ele não afundou. Colocou o segundo pé nas águas, ele não afundou. E agora saiu andando por cima das águas.
Talvez você possa dizer, mas isso é mentira. Amados, se a Bíblia dissesse que Pedro saiu voando, eu acreditava também. Porque a palavra diz, seja Deus verdadeiro e todo homem mentiroso. Se a Bíblia dissesse que Pedro criou asas e voou até Jesus, eu ia crer exatamente assim. Quantos creem que Pedro andou? Sim, andou. Então nós estamos vendo aqui um milagre. Estamos vendo aqui, testemunhando pela palavra de Deus, um grande milagre. Sobre apenas uma palavra de Jesus, vem, Pedro provou de um grande milagre. Os dons de poder vieram sobre Pedro. Ele começou a andar. Teve coragem de sair do barco. Muitas pessoas não querem ter coragem de sair do barco para andar em fé. Elas preferem ficar dentro do barco. Ah, tá bom assim mesmo, pastor. Eu estou doente, assim, deixa assim mesmo. Se Deus quiser, Ele me cura. Se Ele não quiser também, eu fico doente mesmo, eu morro. Isso é estar dentro do barco. Você nunca vai provar milagre assim. Olha para sua irmã e diga para ele, só prova milagre quem ousa sair do barco. Não fica lá no barco, ah, eu não sei, estou com medo. E se eu afundar? E se eu morrer? E se eu não sei o quê? Jesus não falou? Jesus não disse? Pedro foi. Os outros ficaram, caramba, eu não acredito, ele está andando mesmo. Olha Pedro ali, Tiago, olha ali Pedro andando sobre as águas. E Pedro lá andando sobre as águas. Indo em direção a Jesus, e Jesus só olhando para Pedro, e isso, venha, caminha para cá. Vem, Pedro. E Pedro indo. Mas preste atenção. Versículo 29, de, mais uma vez. E ele disse, vem, e Pedro, descendo do barco, andou por sobre as águas e foi ter com Jesus. Versículo 30, aí está o problema agora. Reparando, porém, na força do vento, teve o quê? Teve medo. Esse é um dos maiores problemas hoje dentro do corpo de Cristo. As pessoas provam do milagre, mas perdem o milagre. É possível você receber cura hoje e você perder a sua cura quando passar por aquela porta. Então você tem que aprender a receber a cura e permanecer nela. Pedro começou a andar. Quantos creem que foi um milagre? Pedro não tinha condição nenhuma de andar sobre as águas, pelo poder dele mesmo. Ele não tinha nenhum poder de andar sobre as águas, mas sob a palavra de Jesus, ele andou sobre as águas. Mas a Bíblia diz, quando ele atentou na força do vento, quando as pessoas tiram os seus olhos da palavra, que é Cristo Jesus, e colocam agora os seus olhos nas circunstâncias, medo começa a voltar. Pedro estava andando, provando o milagre, mas quando ele tirou os olhos de Jesus, que estava na frente dele, e começou a olhar para os ventos e as ondas, a Bíblia diz, teve medo. E o que acontece quando Pedro teve medo? E começando a submergir, gritou. Digo, medo grita, a fé fala. Quando Pedro estava no barco, disse, se você é Jesus mesmo, manda que eu vá até aí. A fé falou. E a fé responde, vem! Mas agora quando Pedro começa a andar e a atentar para as circunstâncias, medo começa a chegar e a fé começa a ir embora. Então quando o medo chega, o grito chega. Ele começou a submergir. Eu acredito que foi um outro milagre. Pedro não afundou de vez. Começou a submergir.
Ainda deu tempo de gritar: Jesus, me socorra! Ele descendo bem devagarinho nas águas, se afundando. Ainda deu tempo de Jesus chegar até ele, estender a mão, ainda conversar e ainda levar um puxão de orelha de Jesus. Veja o que a Bíblia diz. Reparando ele na força do vento, teve medo e, começando a submergir, gritou: Salva-me, Senhor! E prontamente, diga glória a Deus. Como é bom saber que Jesus é misericordioso, é bondoso, é maravilhoso. Jesus tinha dito a Pedro: vem, Pedro veio. No meio do caminho, Pedro começa a duvidar por causa das circunstâncias e começa a afundar. E quando ele grita: Jesus, me salva! Mesmo assim, Jesus prontamente estava lá. Isso me mostra o caráter de Cristo, de que ele não é mau, de que ele está prontamente preparado para te curar, te salvar, te libertar. Ele está prontamente. Prontamente, versículo 31, e prontamente Jesus, estendendo a mão, tomou-o e lhe disse. Jesus salvou, mas depois foi disciplinar Pedro. Eu te salvei, mas você vai ter que me ouvir. Você percebe que Jesus não salva Pedro? Veja na sequência. Estendendo a mão, tomou-lhe e disse: Homem de pequena fé, por que duvidaste? Não é interessante vermos essa passagem e entender que Jesus não disse: Oh, Pedro, eu entendo. Eu entendo. Você tem uma fé pequena, eu entendo. Eu sou Deus, eu entendo. Não, Jesus não fez isso. Jesus puxou a orelha dele. Ele disse: Por que você duvidou? Homem de pequena fé. Por que você duvidou? Ou seja, se ele não tivesse duvidado, teria chegado até Jesus. O medo coloca dúvida. O medo coloca dúvida. Porque quando Pedro teve medo, ele começou a afundar. E Jesus chamou isso de dúvida. Ele teve medo. O medo começa a dizer: não vai dar certo, você vai morrer. Vai vir um tubarão aí, vai comer você todinho. E a dúvida chegou. E quando a dúvida chega, a fé cai fora. E prontamente Jesus, estendendo a mão, tomou-lhe e disse: Homem de pequena fé, por que duvidaste? Subindo ambos para o barco, cessou o vento. Amém? Vamos para agora 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 3. 2 Timóteo, capítulo 1, desculpa, versículo 7. 2 Timóteo, capítulo 1, versículo 7. Paulo está aqui falando ao jovem Timóteo também sobre medo. Essa palavra medo pode ser traduzida por covardia, por timidez. É a mesma palavra no grego. A palavra medo pode ser covardia, pode ser medo, pode ser timidez. Se levarmos para a palavra timidez, o medo intimida as pessoas. O medo intimida as pessoas. O medo faz com que as pessoas fiquem dentro de casa somente esperando a hora de morrer. Isso não vem de Deus. Isso não tem nada a ver com Deus. Então Paulo fala aqui a Timóteo, em 2 Timóteo capítulo 1, no versículo 7. Olha só o que Paulo diz a Timóteo: porque Deus não nos tem dado espírito de medo. Em outras versões diz espírito de covardia, não é assim? Na minha versão diz espírito de medo. Deus não nos tem dado espírito de medo. Então, medo é um espírito.
Existe espírito de medo e existe também espírito de enfermidade. Nem toda enfermidade é um espírito, mas existe espírito de enfermidade. Medo é um espírito atormentador. E quando as pessoas andam no medo, elas vão ter exatamente o que elas têm medo. Eu fui convidado para ministrar lá no Acre, um evento muito grande da Igreja Assembleia de Deus, reuniu todas as igrejas Assembleia de Deus, eu fui ministrar. E quando nós estávamos ministrando lá, no final saímos para jantar com o pastor presidente e a sua equipe. E nós vimos na televisão um acidente. Estava passando na televisão, ao vivo. Tinha acabado de acontecer o acidente no Acre. Um avião caiu dentro de uma fazenda. Seria muito engraçado, se não fosse patético, contar essa história verídica, do qual nós vimos pela TV. O dono daquela fazenda, ele tinha medo de andar de avião. Tinha medo, já era um senhor, e toda a sua vida nunca andou de avião. Ele andava quilômetros e quilômetros e quilômetros de carro, mas não entrava num avião, de jeito nenhum. E nesse dia, ele estava na fazenda. E o avião caiu em cima da casa onde ele estava. E morreu. Lembra que Jó disse? O que eu mais temia me sobreveio. O que eu mais receava me aconteceu. Nós não podemos andar em nenhum tipo de medo. Você não pode ter medo de morrer. Você não pode ter medo do amanhã. Você não pode ter medo de doença. Nem medo de demônio, nem de Satanás, nem de nada. Porque Deus é maior. Diga maior. É o que está em mim do que aquele que está no mundo. Digo, o Espírito Santo é aquele que é maior, que está dentro de mim. Diga, Jesus é o maior, está dentro de mim. Diga, Deus Pai é o maior, está dentro de mim. Então diga, enfermidade, você é pequeno. Nós temos que tratar a enfermidade como Jesus trata, como Deus trata. Deus não trata a enfermidade como um bichinho de estimação. Deus não trata a enfermidade como um bichinho de estimação. E muitas pessoas recebem a doença do seu corpo, vivem uma vida de medo e tratam aquela enfermidade como se fosse um bichinho de estimação. Chamam até a doença já de minha diabetes, meu câncer, o bichinho. Enquanto você estiver dizendo meu, ele nunca vai sair. Quando você diz meu, você está dizendo que ele lhe pertence. Eu nunca digo meu em nenhum tipo de doença, e por isso faz 10 anos, amados, 10 anos que nenhuma doença entra no meu corpo. Não é porque eu fico tomando remédio, não. É porque eu creio na palavra. Nada contra remédios, contanto que você aprenda a andar em fé. Os remédios e os médicos vão te fazer ficar vivo até você aprender a andar em fé. Eu aprendi a andar em fé. Mas eu não nasci assim. Eu estava dentro de uma igreja há muitos anos, ouvindo sobre a palavra de Deus, mas só vivia doente. Até que um dia aprendi sobre a palavra de Deus, de que Deus não tem nada a ver com doença, Deus não tem pacto ou associação com nenhum tipo de doença, que doença vem do diabo e não de Deus. E quando eu criei nisso, eu disse, então eu fico com Deus. E eu disse, enfermidade, nunca mais você vai entrar no meu corpo. E nunca mais ela entrou.
Às vezes uma dor de cabeça quer vir. Eu digo, saia. Eu só recebo coisas do céu. E ela vai embora. Você tem que aprender a tomar esse remédio, a palavra. Palavra flex. Ao invés de se viciar somente em Dorflex. Aleluia. Eu já falei, nada contra você tomar o remédio quando está com dor. Mas se você ficar sempre naquilo, quer dizer que você vai preferir ficar sempre dentro do barco. E nunca provar de um sobrenatural na sua vida. Paulo falou para Timóteo, porque Deus não nos tem dado espírito de medo, mas de poder, de amor e de moderação. Deus nos deu, amado, espírito de poder, espírito de amor e de moderação. Esse é o espírito que está em nós, que é o Espírito Santo. Aleluia. E 1 João, para a gente terminar, e vamos orar já, e pôr as mãos sobre os enfermos. Aqui 1 João, capítulo 4, versículo 18, diz, falando ainda sobre o amor. Veja, Paulo falou para Timóteo, porque Deus não nos tem dado espírito de medo. Por quê? Porque Deus é amor. Diga, Deus é amor. Agora veja o que o amor faz. 1 João, capítulo 4, versículo 18. No amor não existe medo. Não existe medo em Deus. Deus não tem medo de nada. Você crê que Deus não tem medo de nada? E onde Deus está? Lá nas mansões celestiais. Não. Deus está dentro de você. Paulo fala em 1 Coríntios capítulo 3, no versículo 16, não sabeis vós que sois santuário de Deus e que o Espírito de Deus habita em vós? O Espírito de Deus habita em mim. O Espírito Santo representa a Trindade. Deus habita em mim. Deus habita em você. Deus é amor. No amor não há medo. Então não pode existir medo dentro de você. O problema é que Satanás mente para você. E você aceita as suas mentiras. Satanás só sabe fazer uma coisa, amado. Desde o princípio, tentar. Ele vive tentando as pessoas. Não só tentar no pecado, mas tentar fazer você cair na dele. Ele diz, não vai dar certo. Você vai morrer. Você vai morrer igual ao seu pai, ou à sua mãe, ou ao seu tio, porque você tem uma doença hereditária. É melhor você já comprar seu caixão em 24 vezes. Então o diabo vai fazer você se preparar para morrer. Isso é mentira do diabo. Não aceita as mentiras dele, porque a palavra diz que você vai viver e não morrer para contar os feitos do Senhor. O que Deus diz ao seu respeito é que você vai viver e não morrer. A palavra diz, a Bíblia diz que Deus enviou a sua palavra e nos sarou e nos livrou do que era mortal. Deus nos livrou do que era mortal. Então, diz aqui, para terminar, no amor não existe medo. Antes, o perfeito amor lança fora o medo. Ora, o medo produz tormento. Logo, aquele que tem medo não é aperfeiçoado no amor. Amém? Quando você está no medo, você não está no amor. E Deus é amor. Quando você está no medo, você está em trevas.
Quando você está andando no amor, você está andando na luz. Nas trevas estão as doenças. Na luz estão as curas. Quando você anda na luz, você anda em saúde divina. Diga, eu sou filho da luz. E eu vou andar na luz. Aleluia! Glória a Deus. Foram abençoados? Diga para a pessoa que está perto de você, não ande em medo. Diga, não tenha medo. Diga assim para ele, quando o medo chegar, lança fora. Sim, o medo pode bater a porta. Mas se você atender em fé, o medo já correu. Aleluia! Atenda sempre em fé e não com medo. Glória a Deus. Vamos orar. Gabriel, por favor, cadê Gabriel? Vá para o teclado. Vamos orar. Feche seus olhos. Pai querido, eu te dou graças em nome de Jesus. Sabemos, Pai, porque estamos aqui. Porque o Senhor tem guiado pessoas para cá, para receber daquilo que está disponível em Cristo Jesus, a cura divina. Nós cremos, Senhor, na cura divina, porque a Tua palavra fala sobre cura divina. Jesus já levou sobre si todas as doenças, dores e enfermidades, e pelas Suas pisaduras nós somos sarados. Eu te dou graças, Pai, porque o perfeito amor lança fora todo o medo. Todo espírito de medo, todo espírito de enfermidade, eu falo a você agora em nome de Jesus, que você largue esse corpo agora. Solte em nome de Jesus. Há um nome que está acima de todo o nome, o nome de Jesus Cristo. Você não pode resistir ao nome de Jesus. Você não pode resistir ao nome de Jesus. Ele nos deu o seu nome. E Jesus nos garantiu: em meu nome vocês curarão os enfermos. Em meu nome vocês expulsarão os demônios. Então, em nome de Jesus, eu te ordeno agora, enfermidade, que você largue esse corpo agora. Que você saia agora, imediatamente, em nome de Jesus. Eu declaro vida para esse corpo. Vida para esse corpo. Vida para esse corpo. O mesmo poder que ressuscitou Jesus entre os mortos, vivificando agora esse corpo. Vivificando agora esse corpo. Vivificando agora esse corpo. Vivificando agora. Entrando nas veias, entrando no sangue, entrando nos ossos, entrando no cérebro, entrando em cada junta, em cada medula, o poder de Deus indo agora por todo o seu corpo, em nome de Jesus, da sua cabeça até os seus pés, entrando pelos seus ossos, passeando pelas suas veias, passeando pelo seu sangue, o óleo do Espírito Santo agora curando o seu corpo, em nome de Jesus. Oh, aleluia! Oh, aleluia! Te damos graças, Senhor. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Obrigado, Pai. Maior é o que está em mim do que o que está neste mundo. Maior é o que está em nós do que o que está nesse mundo. Maior é o poder em nós do que o poder de Satanás. Maior é a cura divina do que a enfermidade. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Amém.